O Brasil tem a maior área de floresta preservada do mundo. A lei ambiental se destaca em relação a países como China, Alemanha, França, Estados Unidos, Canadá e Argentina. Nossa área preservada é maior que a soma de 48 países da Europa. 63,3% do Brasil é vegetação nativa. A produção agropecuária utiliza apenas 30,2% do território nacional, sendo 21,2% em pastagens e 7,8% para grãos, tornando o país o segundo maior produtor do mundo. E temos as nossas cidades em apenas 3,5% do território. Hoje, somos uma potência mundial do agronegócio, que produz e preserva. Agricultura responsável e sustentável atribui ao Brasil a responsabilidade de alimentar o mundo. O agro nos move.